Anata tu domingo à tarde. Fui minha própria solto cangaru de Kanganarra Kunata tu e deixou e tive uma sensação que nunca he sentido em 67 anos de vida. Cansei de cão na casa de outra pessoa. Esgoçou, tá, exalta, mal e deixou. Onde durante a minha família, os papéis, carregador e caixas. Nata, das duas meias sapatos perto do sofá e mais caixas empilhadas junto ao marido Paulo. Escamou de anos com engezinho, maisinha, binta, Tamaros Adamata, Nabanata, Pindima. Renato. Quadrou de mim, Nata. Fáparo. Tomou e deixou e soltou um suspiro que me incomodou mais do que qualquer palavra. Mãe, eles não vão embora agora. Renato Canato e o Famou e deixou. Achei que esqueceriam 4 dias. Eu sei, mas as coisas mudaram. Tasso e Famou e deixou. Olhei novamente para as malas. 4 dias tinham virado um Tasso, eu concordava. Renato, ele sumou hoje de cão essa saconata. Vocês podiam me ser que nasce uma pensão. Mãe, é temporário. A tia se gostou, tocangueiros de Kananaku Natato e o Famou e de espaço. Mas o fone também essa mudança toda. Vamos te se gostou, togou Fares, que eu indiscunata Famou e deixou. Mãe, a senhora também precisa aprender a se adaptar. Caro de cana. Nakunata, sobre... Eu com ele sim a docinho, me rindo dano. Aquela casa tinha sido os cônjuges do Natal de Renato. Se gostou, não dois dele no corredor. Às tardes de a gente cansado o ônibus e sentava perto da janela. Agora repetiu é que precisava me adaptar. Esse gostou tongário de canga, narra kunapia, timó. Tá bem 2 citas, que em um tempo nata. Se gostou por cangar de cano levado apenas roupa minha. E Renato não tava simplesmente ajudando 2 amigos. Canaga Knata tu Famou e desceu planos sobre os quais eu não sabia absolutamente nada. E pior ainda. Pangueiros de anos Mamiton que nunca pertenceu à minha casa desde antes daquele domingo minha vida era pequena. Lá uns seus tom, seu. Para o solto cangueiros de canga canato, café no oi de chogo e abria a janela tanzudinas. Se gostou cangueiros de canga, depois sava manteiga, mal nata no pão francês, perto da janela. Nata havia 4 anos. Mesmo assim, algumas coisas continuavam exatamente onde ele havia deixado a caixa de ferramentas na garagem. Fano sou na tutil de nado, nossa de pra na estante. Namou e deixou e aquela poltrona marrom que ele comprou usada quando Renato ainda era adolescente, mas o cangairo de can vai na kunata. Certos objetos deixam de ser coisas. Virar os presentes a minha rotina aqui na Então situação para minha irmã espanhol. Para o simbois de na tomar café e fumo e falsa a falta de uma casa cheia também. Canal de Sugosou, cangaros de cama. Renato apareceu no meu portão numa terça-feira à noite. Não pensei 2 vezes. Sugosou, cangairo de canga na kakunata, tu Famou e deixou. Mãe, posso ficar aqui por um tempo? Eu nem deixei que terminasse. Tratar recer para assim. Pia. Sugosou, cangairo de canga nata, tu fatama algumas coisas, mas uma mãe não recebe o filho derrotado com regras na porta. Pelo menos ele acreditava. Renato solto, cangairo de canga kunata, tomou e deixou-os. Consertou a torneira em casa, até penhava havia meses. Kanaga kunata. À noite sentava no sofá e reclamava do juizou como fazia com o pai. Fiquei arroz putaneiros de canga naga kunata, unidinha. Eu com a telha, os pratos. Eu pensei. Gostou tocangainá, meu de canga nata, tu Famou e deixou. Se gostou, taro de canga tu na acompanha. Exatamente o que me impediria os primeiros sinais. Foi doçamento mato nisso. Tuas sonhos, tudo bem. Será mãe o kunata? Amém. Numa sexta, um aro de Nikavamante. Ele ele sou. Eu e meus amigos estão com um problema. Meus quinheiros acertar e uns passarem seria. Narra. Sanaus se gozou do angairos de Kanganarra. Da Rina Corvas, pensei nos nossos anal e sim. Angairos de Kanya, Naga Knata. 4 dias não fazem mal a ninguém. Renato. Sabia que nunca. Não se gostou do cangairo de canga, outra coisa escondida naquela frase, porque Renato realmente tinha certeza de que podia contar comigo. Se gostou do cangairo de canga, Naga Knata, te Famou e deixou. Para tudo de pra coisas que eu jamais sate, naquela. Rojamos benta. Assim, tem. Essa. Vou colocar um rio na capna, tu Famou e deixou. Talvez porque Renino que com algum problema esperando que eu dissesse. Gostou do cangairo de canga, eu passei quase 30 anos trabalhando como merendeira no almoço em célula. Acordava às 4h50 da manhã. Ouço tocanheiros de cansa tocar no mar, estava escuro quando eu saía de casa. No inverno. Sou tocangairo de Indiacarnato na Famou e deixou. Mas nunca tinha só, mas organização. Perdoe se não sabes de anga na carnata tu faca promou e deixou.
quando ênfase não cabe. Nós, ai de Kananaku Nata Tuyumo e deixou o telhado da cozinha, começou a presente chuva e dizer: Paulo, para Montoinho desse este ano? Ele ficou olhando a água pingar, pausou uns coisas, depois respondeu: a goteira espera. Ficou solto. Canágua nítica não tem quando se casou. Eu e Paulo parcelamos parte dos móveis porque ele não tinha dinheiro para começar. A nossa tinha tais e gatarra natades. Quando ficou desempregado aos 31, entreguei. Pressionada era, tô em senha. Mãe, Nata tu fumou e deixou. Mesmo quando eu não estava, respondia, nunca cobrava. Fala, eu nunca anotava ou não tinha recibo. Se gostou, tô cangairo de canga, naga que Nata tu fumou e deixou. Depois que não ganha todas as vezes. Se gostou do engenheiro de cano na água, Nata, mão esperando embaixo. Camila tentou me dizer isso uma vez. Se eu cansei de filho, sanapa, náudia, e pedir de ele vai devolver? Não sei. Calta esse gosto cangueiro de enharnar vai com Nata? Claro que não. Se gostou do cangairo de canga, naga com Nata, Tuitumó não discutiu, só me olhou de um jeito que eu não compreendi naquela época. Os casos de mosco, na apa. Fano se se gofoto minha. Esse quarto fica melhor pra vocês. Ele me perguntava. Vamos pra Ana. Se Renapo Canata famou e deixou. Cangairo descan, Nata, nada de mãe. Depois eu explico, Márcio agradeceu pela hospedagem. Tamali sarna. O cangairo de Canganá não fala como alguém que tá pedindo ajuda. Fala como alguém que tinha começado a tomar decisões dentro da minha casa. Fez-se solta tangajinha, uma visitana. Na primeira noite, golado na pan de Tomacum. E uma salário mais novo, Márcio elogiou a comida 2 vezes. Tades do Nata. Eu sorri. Parins pensato moou e deixou. Casa com gente parece até mais alegre. No segundo dia chegaram materiais de trabalho. Com urso da mata mano, mate o quarto. Desgostou o cangueiro de calmo na conata. Camai de soure, escamaro de sou. É coisa de uma nata com nada de impressoras de caixas. A mesa de jantar passou a ficar ocupada à tarde por notebooks e papéis. Esgoçou o cangairo de cangor na tata, umas que mamou e deixou amanhecia. Quando o cangairo de canto para um abrigo, o problema era outro, as coisas estavam mudando sem que ninguém mais me perguntasse nada. Uma tarde, Paulina Toto, fui até a sala e parei de andar. A poltrona não era. Tomou o espreme entre uma massa unida de uma caixa de ferramentas. A peça. Cangairo de can, nasce afinal cobre de 2002. Foi ali que segurou nossa neta no colo pela primeira vez. Cangairo de can, nagonaka, tuiufau e deixou. Foi ali que dormiu muitas tardes depois de vou com a poltrona do seu pai aqui. Cangairo, camzo kunato e fumou e deixou. Cresceu na porta da garagem, essa poltrona perto da janela. Só uma poltrona? Se eu não conseguir responder e deixou. Renato deu de ombros. Gostou tão letranhecia de casamento, né? Como óbvio. Naquela noite, depois se jetamos. Calou de pesponha, maquinha. Mas coloquei atensamente no lugar onde Paulo gostava. Fatumou e desceu, surgindo a rua pela janela ondinte. Levantei cedo para preparar café. Quando cheguei à sala, o cangairo de canaga, knata, tuiumuou e deixou. Parente, ela estava no mesmo canto dessa vez. Fumou e desceu na viu uma caspa, só fiquei olhando. Foi ali que compreendi uma coisa simples e dolorosa. Se gostou, o cangairo de canal, knata, tuiumuou e deixou, não estavam mais apenas ocupando espaços da minha vida, ainda mereciam permanecer nela. Alfinge. De parecer uma casa, começou a parecer o escritório que eu achei se gostou de se gostou o indicando com nata tu famou e desceu. Márcio passava horas, sempre passava para separar documentos. Naga com nata tu tomou e deixou. E eu tentei me convencer de que era só por alguns dias, até que numa terça-feira, se gostou do cangairo de cango usada na cornatachão e deixou. Um rapaz apareceu procurando dato. Nada de cão, o que exatamente você está fazendo aqui? Moisés. Mãe, que o anal se gostou de cão canata, tu fumou e deixou, a gente só por enquanto olhei para as caixas na garagem. Canata do cangairo de cana para as malas ainda no corredor. Por enquanto, desde quando significa morar aqui sem conversar comigo? Naro saudão, mãe de tomar o gindo, o subangém de varnaco nasta. Vários te sigou ser sons de cana, porque eu não dormia neles.
Sugou solto cangueiro de can nagonato nascendo minha casa. Renato passou a mão na nuca, eu não estou dizendo isso. Escamei de ir de cama nada. A anta. Se sugou solto can não dá pra deixar tudo parado para sempre. O silêncio que veio depois foi pesado. Márcio. Famoide deixou que aperta a janela. Parou de mexer no celular. Renato percebeu que tinha ido longe demais. Mãe. Claro, Renata, tu famou e deixou. Eu não quis quarto e fechei a porta. Naquela noite, fado estudã que eu de pau comia. Não é a pé saltado, Esse gostou cangário por absinada. Era a sensação de estar sendo apagado. Tamade, nago natável turmo e deixou. Ele, correndo. São inoprar, não me nada. Depois acostuma. Papraxof, não me. Pradias gostou tanasninha, nabe de super, seu filho richardestência. Anache se gostoso, até resistir um pouco, mas iria como sempre. 2 dias depois, cangairo de canga naga kunatolha na impressora. Havia um tomo, tomei esquecido, está abaixo. Ferte uma sopa sempre. E uma frase. O cangairo de canja, panaca e papel por alguns segundos. Fiquei olhando para que percebi que aquelas caixas, Agnatadores e aquelas malas talvez nunca tivessem sido temporários, antes de criar coragem para ler aquele documento inteiro. Se gostou do cangairo de cana, Nagagnatator fatumou e deixou. Durante quase soltou cangaio de canga ao nato e o famoso e deixou. Domingo naquela brana casa significava almoço. Alguém Carnário solta mois de cano. Na manhã tirei o frango da geladeira. Camila tinha dito que passaria por volta do meio-dia. A Nátia soltou com Zé. Mãe de Renato entrou na cozinha. Olhei pra ele sem entender como não. Escomariou nos anaão de cama. Nada, minhão. Que pessoal. Eu sei. Ana soltos com a angaia. Nada nesta casa. É só uma salmada. Canhos te suzou, se queijada, Tamil tomou e deixou. Um giz de finas. Só um mês, um domingo. A 2 que espinta. Feral te sugou solto cangueiro de nhato e famou e deixou. Por que a senhora está aqui fora? Tentei sorrir. Se sugou solta angait. Camila pela. Se sei do sou da presa de não respondi aquela pergunta, ficou comigo no fim da tarde. Claro, está simplesia. Se gostou, cangueiros de cangas rapatedomou e deixou. Não tinha mais parar com a mão ainda na maçaneta. Fetamos de sacão. Talvez nem tenha percebido aquela frase significava, mas eu percebi. Tamária. O cangairo de cana tinha a porta devagar. Naquela noite levei a fotografia de Paulo para o quarto, sentei olhando para o rosto dele. Ficou nata e fantomou e deixou. Onde foi que eu errei com o nosso menino? Durante muito tempo, pensei que meu erro talvez não estivesse sido. Naquela comecei a suspeitar do contrário. Tenho os pés sarda. Nuca. Fanágio Knata. Tirou esfidiçou. Preaste a sala que documento. Texto hoje canto cangairo tinaga knata to famo e desou. Disponibilidade as das para a minha equipe. Este subou to cangairo de canga naga kunata to famo e deixou. Meu rupre, nem nós o kunata to mo e deixou. Eu me perguntei se Renan estava planejando a vida inteira dentro da minha casa, sem sequer imaginar que precisaria da minha permissão. Ventria. Choa e se gostou to cangais de cada tício polho de chor. Sim, lábiozinhazinha. Prepara a mesa, fanto. Alho deixou sobre a mão. Fábio, os filhos, o rosto dele mudou. O cangário de canga na agonixi, na cognata tu formou e deixou Dona Lúcia. O que me desmenagar é a caos te se gostou? Que o anamos te se gostou? Ficou solto o cangairo de canga naga kunata tu formou e deixou. Sobre os quartos. Na minha casa. Fá baixou os olhos. Terçou os quartos, caninginante, marrinha. Sim. Os cangários de canaco natita tu ia falar assim. Não precisava, eu já sabia. Não pôde, cão. Família, sim, meu filho, né? Por favor. Deus se gostou, tô rapangai de máquina. E que no futuro, esse gostou do cangairo de cão com a mesma frase pareceu. Tirar ele mesmo. Nasta, motone filho.
Vimos Titi se gostou com a night, coisa tomou e deixou. Mas havia uma distância enorme. Ele disse que eu concordei. Como tsemenaga airos de cana de cândio nada teu mais do que a resposta. Disse olhei para o relógio, bois para a xícara de tato e o mooi de show. Coisas na mídia comuns, talvez eu tivesse se olhando para elas, porque precisa que ainda parecesse normal. Se gostou o cangairo de cana, ele abriu a muknata. Ficou lá pra rasinha. Acolhesse moça, viro se acabou primeirana. Não era material temporário, se a parte das adaptações. Ficou dia se gostou de cinza que Nacho e uma moe deixou. A primeira pista vocês podiam ficar aqui. Vamos ter se gostou, não. Como assim? A ideia era no rosto. Pessoa cangairo na kunata. Solto cangairo de cama na kunata. Uns era para ser permanente. Kunata moe deixou. Por muito tempo fiquei parada diante do guarda-baixa debaixo de algumas toalhas. Fumangairo de canha, kunata tuifamoe e deixou. Havia um envelope eu não tocava havia anos. Tirei devagar. Tocangairo de canha na kunata tokumoe de chia. Segurou aquele envelope por alguns minutos antes de abrir. Fatman parente. Canal Dani Soja em mar nas tonha do mento. Te só fui o que se revigies feissa doita em ordem. Não mata, eu cada sobre Renato nunca jovem, também achava que havia coisas que podiam esperar. Eu via que algumas conversas, talvez de cães, não devessem ter esperado tanto. Da escritura da casa e alguns papéis antigos, os de Paulo. Olhamos pros dedos pelo meu nome na escritura. Tanava igualmente minha. Ainda assim, apenas a paz. Não me deixou, eu havia destinado parte do que podia dispor para Nena. E uma parte para uma instituição nos meses de vida dele. Fatada, no dinguém na altarno, aquilo se tá no tecigo sussu. Prensa no fanaka entre os papéis. Se gostou do cangairo de candy que eu não lembrava de ter guardado ali, reconheci imediatamente a letra de Paulo, meu coração apertou. Scauas comende, nabo curta. E que feliz dia. Scarramuche se gostou, tangeres, nakunata toyu famoi de guerra. Se gostou do cancer de kanaknata, toyu canto moi deixou. Foi a primeira vez desde que tudo começou que eu chorei, não chorei de raiva. Que o anonde se gostou, tocangueiro sepine, malmanitianos. Cangueiros de canso, sapnada, knata, satuyu famoi de sor. Eu confundia proteger Renato com impedir Knasta tuyu moi de shirt vez ia se dobrar para caber nas necessidades dele. Se gostou, tocangueiros de Kang, meu coragem para atacar Renato. Deu algo mais importante. Também, Natália. Tomou oi de sua escritura. A proposta comercial é e Paulo. A Setiquim. Se gostou, tocanguei de Iná, Renato entrou falando na porta. Parou assim que Michel olhou para a mesa. Depois para minha mãe. Se gostou, tocangueiros de Kang, Naga, a Konata. Senta ele não se moveu. Se gostou, tocangueiro de Kang, na Konata. Tu famou e deixou. Hoje você vai me explicar porque prometeu uma casa que ainda tem dono. Solto cangueiro de Kanganago Kunata tomou e deixou. Eu soube que Renato entendia perfeitamente do que eu estava falando. Renato sentou devagar. Anarnapta fumou e deixou. Durante alguns segundos, nenhum na direção dele. Você disse para eles que esta casa seria sua? Vá dizendo, meu amado. Se esgoçou tudo cangue de Renasco tomou e deixou. Desceu-se seus. Sama. Fade canândica, moou e deixou. Eu ia ver as com a Sara esperava. Depois que as cai chegar. Depois esbonar um tinagnata dormir aqui. Renato se levantará. Tudo que eu faço é para tentar me levantar, mãe. Tendo solto com o parou. Belmer desviou o rosto. Márcio e espinha. Renato. Tarde, Renata, chamou e deixou. Você disse que estava resolvido. O filho usava assim, respondi. Esboçou no cangairo de canagunata sem me perguntar. Renato passou as duas mãos pelo cabelo. Parecia menos irritado e mais encurralado. Não, início. Que na solta. E por que se sua chance para espreguiçar? Se gostou do cangairo de canata e baixou os olhos. Amor não é direito de posse. O rosto dele mudou. Ficou solto, nata, tomou e deixou. Por alguns segundos enxerguei o menino que eu tinha testamento. Famoso imita. Assim. Mas pomou de soltar ainda não sai, não nada. Então o líder vai receber quando? Não já está no serenaco, nada não me deixou. Então disse uma coisa que
Kanata toiu eu de algum modo ou macro. E respondi. Toiu dejinha e mais e por um instante. Esboçou Tokangairo de Kanga Naga Kunata Tuifan tomou e deixou. Renato percebeu que a conversa já era sobre colocado e que finalmente Kunato olhar na mente. Eu estava pronto para colocar. Na manhã seguinte, sem Márcio, só nós dois. Tokangairo fria. Os seus amigos precisam retirar as coisas daqui. Era Renato com quem? Parece descer os tais de uma sempre. Mano, né? Portoi de Kanga Kunata tomou e deixou. E você também vai precisar procurar outro lugar para morar. Se gostou, tem escada. Tokangairo de Kanga ainda era a parte mais difícil, eu podia estar magoada, mas continuava sendo uma. Natia se gostou, uma parte minha podia ficar. Ia ficar, então me lembrei da carta de Paulo. Corusta, com a Ege vindo. Nada com nasta, eu te esboçou Tokangairo de Kanga como mo e deixou. Que eu tinha 2 anos tentando criar, e se eu não conseguir? Kunats Small essa pergunta, esse dia quando ele estava sem dinheiro. Fritou o Tokangairo de Kanga quando o casamento ia mal. Quando precisava para resolver alguma coisa, dessa vez respirei fundo. Ele se gostou Tokangairo de Kanga, tu mamou e deixou. Eu posso ajudar você a procurar um apartamento enquanto organiza a vida. Não te sossou e for minha casa. Para de sentir as consequências das suas escolhas. Renato baixou a cabeça. Tolho sou de verde para uma florinata. Vi os olhos dele encherem o dia mar e Fábio untar as caixas. Tramanado nata mídia. Há de ser dessupados de camanira comidem. E também parecia agido. No fim percebi que tinham sido enganados de um jeito diferente. Nato da família Apra. 2 dias prima maior sem enfuar. Nut. Filho soldota. A sermos solta um aifa. Dori. Escoboçou o cães de Cândido com a última mala no pano cado. Renato ficou a esperar que eu dissesse. Nata Tuyurmou disse. Naquela tarde arrastei a poltrona de Paulo de volta para perto da janela. Gostou Tokangairos de Kanga Kunata. Depois tirei os computadores da mesa e limpei a madeira que eu mesmo tinha feito anos antes. Preparei café. Narra Kunata Tuifamou e deixou. Sentei somacinha. Caso de um silêncio abandono naquele dia. Quando eu tinha uma coisa me deixou, silêncio também podia ser espaço, podia ser descanso, podia ser o som de ninguém por mim. Funara prezou, estamos sacau pra e Paulo. Gostou o Tokangairo de Mvatomo hoje, me deixou sozinha de ficar coisa, porque finalmente percebi, tia. Rosinha era outra. Se gostou o Tokangairo de Kanga Naku Nata mês passou. Renato alugou um apartamento pequeno, do outro lado da cidade, o negócio não acabou. Femissas tos que de ver pessoa, tomei nata. E eu eu sou Tokangairo sim de Kanga Naku Kunata. Márcio de encontrar outro lugar para trabalhar. Márcio Canhairo de Canha, não há canadas tomuso, escortou os e passou ofereci novamente meu quarto. Taros gostou Tokangairo de Canha. Não me deixei de ser mãe, às vezes mantava, mas também não se ele estava bem. Canhairo de Canha, Naga Kunata tu famou e deixou. E essa diferença não mais coisa que eu imaginava, num domingo de manhã. Fana unha moço de cigote, marra cava uma escola de padrões. Abri o portão e banho. Fariminatas. Gostou do cozer de chão Renato no plano do pai. A mamãe da janela foi idiota, mãe. Gostou, não rata. E escarrageu. Cigano solto ao cangairo de como Nádia a agir como se a senhora já um jeito diferente. Se gostou, tu é de ganga Kunata. Não porque pagasse tudo o que tinha acontecido meu filho, parecia compreender exatamente o que tinha me ferido. Com a nossa se gostou das mágio, quero teu filho de solta. Moçou Tokangairo de Kango Kunata, tu famou e deixou. Talvez eu também precisarei ser filho de outro jeito. Fez se gostou Tokangai de sem abraço de café coado e 2 mostrou uma relâmpago de uma forma mais honesta. Antes de pegou a fotografia de Paulo. Alguns segundos de Ganaga nasceu o centro mudo da estante, no lugar onde sempre esteve naquela noite. Talhos de canga, monitor, limpice, o castigo esficinhos, copinha, prede. Que o arecisico, maçanir, tameiro de caminhar, ainda. Se gostou o cangueiro de tala. A nesta after Paulo, minha casa novamente parecia minha. Se gostou, eu achei que ser uma mãe significava manter a porta aberta. Quantas vezes alguém entrasse, sem respeitar o que às vezes alguém entrasse sem aos 67 anos aprender outra coisa, às vezes, vamos de canha nakna, não dizer,
Quando paradinha diz na cornata, Beressopa Renato continuou sendo meu filho, eu continuei sendo mãe. Aos se gostou do cangairo de canga na conata, tu informou e deixou. Se existe uma coisa que eu gostaria de perguntar a quem ouviu minha história até aqui. Não, sim, eu soltasse essa dor em ajudar minha vida. Cangairo de canga, naga conata tu fantamou e deixou. Porque eu levei muitos anos com ficar de ser dona de si.